Jurandir Eufrauzino, muito obrigado pela participação aqui no podcast. A gente fala sobre ICMS. Foi aprovado, né, no Senado o projeto que limita ICMS dos combustíveis em 17% e outros serviços que agora são considerados essenciais, como energia, em 18%. Sobre o ICMS dos combustíveis especificamente, o que é que significa esse projeto? O que é que vai ter agora no Day After? Tudo bem que ainda faltou uma tramitaçãozinha até chegar, até a sanção do presidente, que vai ocorrer porque é um projeto, inclusive, que o presidente quer sancionar. E aí, qual é o Day After? O que teremos para estados e governo federal? E para Olá, a Laerte. população, né? O cidadão comum. Olá, Laerte. Muito boa a pergunta, bem-humorada. O DEA é o que mais chama a atenção de quem é desse mundo do ICMS, da economia. O que se espera com essa aplicação de uma alíquota civilizada, não selvagem, do ICMS sobre os combustíveis, o que se tem como certo é uma queda de arrecadação. Não se tem nem como absolutamente certo uma queda do valor do preço ao consumidor, por outras razões que, adiante da conversa, vamos expor. Mas o que a gente sabe é que no dia seguinte a essa aplicação dessa alíquota civilizada, haverá uma queda de arrecadação. Nosso ICMS sobre combustíveis aqui na Paraíba, ele corresponde a 21% da receita própria total. Quando esse ICMS for cobrado de forma civilizada, com a alíquota de 18%, o que separam 18 de 29, isso é a efetiva queda do ICMS. Aí, ao meu modo de ver, não sou ave agourenta, ou, pelo contrário, um otimista. Agora, gosto de falar com os pés no chão. O que se espera é uma transfiguração, uma deformação, um ataque à fisionomia do que é o ICMS. O ICMS foi uma moça linda que nasceu em 88, mas os maquiadores insistem em jogar os batons, os blushes inapropriados para essa moça bonita. Todo o tempo, desde 88, que a governança brasileira insiste em desconfigurar esse rosto bonito do ICMS, quando se sabe, por exemplo, Laerte, o princípio da não cumulatividade. A alíquota do ICMS nunca foi 18%. A alíquota é o jogo de débito e crédito, e nesse jogo de débito e crédito se exigindo 18% do lucro. Mas criamos a substituição tributária para cobrar ICMS na origem, vilipendiando a não cumulatividade. Criamos o imposto antecipado, criamos o Fundo de Equilíbrio Fiscal, criamos outros institutos que transfiguram, que deformam, que tornam feia essa moça bonita, que faz de Marta Rocha um Frankenstein. Então, eu espero que esse monstro vá ficar mais feio com a tentativa dos estados, todos eles, os 27, em arrecadarem mais. Vamos lá, vamos por parte, Jurandir. Eu queria falar o seguinte: a primeira pergunta em cima da anterior é: para o cidadão comum, a redução do ICMS, limitando em 17%, é boa? É boa, é o que se tem para o almoço. Okay. É o que se tem para o momento. Se isto é eleitoreiro, se isso é demagógico, se isso é estelionato, paremos com essa guerra de ideologia. É o que se tem para o almoço, meu caro jornalista. Era preciso diminuir, encontrar um momento que talvez não seja o melhor e nem da melhor forma, mas do jeito que estava não dava para ficar, né, Grande?
o momento não é melhor para quem está fora do poder. Para quem está para o poder, o momento é excelente. Ele se vende como esforçado, como alguém que concretamente está produzindo algo. Diminuir o imposto do cidadão brasileiro. Isto. Esqueçamos isso e pensemos no seguinte: 29% de carga tributária de forma direta, sem se respeitar o princípio da não cumulatividade. Eu não estou falando de 29% do lucro do combustível, eu estou falando de 29% do valor do combustível. Isso é taxação não civilizada. É taxação sobre taxação, né? Taxação sobre taxação severa, eu diria selvagem, e a sociedade brasileira não merece isso, meu caro Laerte. Vamos lá. Outro ponto. Vai desarrumar as contas dos estados, como os governadores estão dizendo? E quais as consequências disso, por exemplo, na prestação de serviço, principalmente para os mais vulneráveis na área da saúde e da educação? Vou te responder como se eu tivesse sentado na cadeira no Palácio da Redenção. Certo. Pronto. Você devia estar lá, tá vendo? Se merecer o seu voto, pelo seu voto eu iria. Ia dar certo, que eu tenho certeza que você ia resolver esse problema dos impostos. Ia ser mais justo. Mas vamos lá. Pelo prestígio que você me confere, entendeu? Certamente eu teria o seu voto, que me honraria. Mas eu não sou da atividade político-partidária. Mas eu vou me sentar agora na cadeira que foi de João Suassuna, de João Pessoa e de João Agripino. Estou citando os 3 governadores que mais amaram a tributação na história da Paraíba. Teve um deles que o nome dele era João Porteira, porque ele queria trancar, e ele trancou o estado da Paraíba para cobrar ICMS com porteiras e espingarda 12, com todo respeito à memória dele. Mas veja, se eu estivesse na cadeira sentado, olhando para o amanhã, eu estaria muito preocupado pelo pragmatismo do sistema hoje a meu serviço, então, governador. Eu estou confiscando o teu combustível, tomando de ti 30% do que tu compras, e com esse valor eu estou gastando meus percentuais na educação, na saúde e nos investimentos gerais. A partir desse PL, eu, governador, não terei mais 29, terei só 18. Então, eu olhando para o futuro, eu vou concluir, fiquei menos rico. Porque eu não posso dizer mais pobre, porque o estado da Paraíba vai muito bem, sim, senhor, quando a questão é organização financeira, quando a questão é fiscal. Nós somos, segundo as agências de risco deste país, a unidade federada mais elogiada. Nós somos do ranking AA, ou A+. Nós estamos no que a sociedade, falando em calçadão, diz, estamos nadando em dinheiro. Nós temos poupança à vontade. Então, neste primeiro semestre de queda, essa diferença não nos causará dano. E depois? E depois, se nós continuarmos gastando, investindo, nós, menos ricos, vamos sentir falta desse dinheiro. É preciso otimizar a administração tributária para exigir a carga justa de todos, evitar a sonegação. Senão, a gente pode, inclusive, ter seríssimas dificuldades pela ausência desse dinheiro. Em outras palavras, se eu permaneço com essa filosofia de governança, com essa gastança que tenho, aqui não vai nenhuma, no nome gastança, não vai nenhum demérito, gastando como deve ser a coisa, mas nesse mesmo patamar, nesse mesmo perfil, se minha receita cair, eu vou ter dificuldade. É preciso que eu priorize meus investimentos
e otimize minha arrecadação depois desse próximo semestre. Vamos lá. O governo federal fala em compensação de dívidas. Compensação, perdão. O governo federal fala em compensação aos estados, recompensar os estados com as perdas, diminuindo ou dando desconto na dívida. Isso nesse caso especificamente do PLP 18, né? A gente não falou da PEC ainda, que começa a tramitar lá com a compensação com relação ao diesel 0% de ICMS e gás de cozinha 0%. Eu estou falando em relação a esse PLP 18. Essa compensação de dívidas pode ajudar? Compensação nas dívidas, né? A compensação nas dívidas, isso significa moeda para os governos dos estados. Eu não morro de amores por atividade política partidária, por direita, por esquerda, mas há uma realidade inegável. Nos anos da pandemia, a lei de exceção, a responsabilidade fiscal, os decretos de calamidade permitiram que os estados suspendessem a dívida enquanto durasse, suspendesse o pagamento da dívida enquanto durasse a pandemia. O que aconteceu na prática, Laerte? Os estados ficaram ricos, fizeram poupança mensal. Olha, o estado da Paraíba, por exemplo, paga de 18% a 20% de sua receita corrente, paga de dívida. Deixou de pagar esse montante o tempo todo da pandemia. Então, isso é moeda. Os estados ficaram ricos. Então, quando o governo federal diz, eu posso abater, fazer uma compensação com o seu ICMS agora em 18%, abatendo a 5% da sua dívida, isso é dinheiro no cofre da mesma forma. É uma artificialidade burocrática, mas é dinheiro vivo. A questão é, a União está a dizer que eu só faço o ressarcimento aos estados se houver efetiva queda de receita. Com a otimização da arrecadação da administração tributária, a gente vai já empatar hoje, arrecadar na Paraíba o mesmo patamar de ICMS que a gente arrecada hoje com a alíquota de 29% dos combustíveis. Vai conseguir fazer isso como? Tem uma forma de criar outros impostos? Ou como é que isso vai ocorrer? Negativo, quando a questão é oneração da carga, negativo, nada de criar impostos. Se criar mais impostos, nós vamos sucumbir. O que nós deveremos fazer urgentemente é gerar ambiente de negócio, tratar muitíssimo bem quem arrecada e tratar na dureza quem sonega. Infelizmente, nós estamos muito estressados nessa Paraíba e não temos gerado bom ambiente de negócio, nós estamos batendo em quem arrecada bem e em quem sonega. Para você ter uma ideia, hoje em dia o estado da Paraíba pode cobrar e tem cobrado multas por descumprimento da obrigação acessória de uma empresa que pode ser a número 1 da arrecadação. Eu estou conhecendo um caso aqui, tem um caso comigo, de uma empresa que foi autuada em 3 milhões de reais porque não apresentou seu estoque na nuvem, que é no sistema, como obrigação acessória, não apresentou com as formalidades que a lei quer. Uma multa de 3 milhões. Então, sem ambiente de negócio, até aqueles que contribuem bem ficam amarrados para crescer. O Estado de São Paulo, eu dou um exemplo, adota um programa chamado Nos Conformes, onde os contribuintes são reconhecidos através de bandeira. Quem recolhe bem bandeira verde, quem recolhe ao julgado de São Paulo, razoavelmente, bandeira azul, assim por diante. Chega-se ao ponto de os grandes arrecadadores, os grandes pagadores, os grandes contribuintes
Quando eles erram, eles são assistidos pela Fazenda, eles são chamados a conversar. O advogado tributarista dessas empresas tem a satisfação, tem o poder de negociar a solução dos problemas em ambiente administrativo com o mínimo de litigiosidade. No estado da Paraíba, hoje não, desde 2012, né, 2012, na era socialista, ele tem crescido, mas ele tem crescido muito no chicote, sem bom ambiente, com muita litigiosidade. Então, essa turma boa, preparada, capacitada e conhece bem o ICMS, no dia que essa turma voltar para gerar bom ambiente de negócio, nós vamos crescer a receita. É essa porta da esperança que me abre, facilitar a vida dos bons, tratar desigualmente os desiguais. Quem sonega deve ir para o chicote. Quem não sonega deve receber o bramante oulinho que acabou de sair do campo, cheirando quentinho e bom. Vamos lá, para a gente dar um pulo aí para falar sobre a PEC, eu queria fechar esse assunto do limite do ICMS perguntando o seguinte: a Paraíba arrecada cerca de 20% da sua receita, 20, 21, 22, 23% da receita com ICMS dos combustíveis. Diminuindo de 29% para 17%, isso vai baixar para quanto? Já tem uma estimativa, Jurandir? Eu não fiz a conta. Porém, antes da matemática, a conta materializada, vamos para a lógica dela. Como o ICMS do combustível é igual ao imposto do consumo do americano, não sei se a pronúncia é tax, acho que é tax. Eu chego no supermercado da América, lá na Califórnia, por exemplo, aí eu vejo na prateleira o valor do produto e aqui o valor do imposto de consumo, é semelhantemente para nós aqui para o combustível. Então, pega-se o valor do litro de gasolina, faz a diferença de 18 para 29, esse percentual seria o ganho em função da redução da poda do ICMS para o contribuinte. Então, raciocinando, de 29 para 18, 11. Eu teria, se um litro de gasolina custa R$7, eu teria 11% de redução de R$7, que juntando 70 centavos. Com a generosidade da União para federais, há quem diga que a gente vai ter R$1,60, R$1,50 de benefício em cada litro. Hoje. Subir, a coisa é diferente. Vamos lá. Isso que eu queria perguntar a ti, para a gente finalizar e pular para outro tema rapidamente. O consumidor vai sentir essa diminuição permanentemente ou só aquele efeitozinho de luz acendendo e luz apagando? Vamos tomar dipirona fiscal. A dor de cabeça vai desaparecer. Daqui a 6 meses, há uma tendência de nova enxaqueca. Se a guerra da Ucrânia não cessar, se a OPEP continuar selvagem, e se meus sócios da Petrobras não decidirem amar mais este país. Ei, tu tem ações na Petrobras, é? Você está entre os 60% que anônimos e que tem, de alguma forma, não tem direito de voto, mas está recebendo os dividendos de bilhões. É esse paletó aí de Armani, por isso você está falando, né, Jurandir? Não tenho ações, mas esses arrobos de brasilidade, eu gosto muito deste país e acho que um homem chega a 65 anos, estuda ICMS todos os dias, encontra jornalistas como Laerte Cerqueira, passa a ser dever dele falar de carga tributária, falar de ICMS com entusiasmo, com verdade e sem medo do contraditório. Isso, vamos embora.
PEC que vai começar a tramitar lá. Vai demorar, mas o governo consegue vender o peixe para a eleição. Zero diesel, zero na alíquota de diesel, zero na alíquota de gás, compensação para os estados de 29,6 bilhões. Só para a eleição, né? Porque se acaba em dezembro, é só para a eleição. Qual é o efeito disso aí? Vai passar, né? Vão tentar agilizar o processo, deve passar. Qual é o efeito disso para a economia, para a conta dos estados, do governo federal e para o cidadão, né? É o efeito anestesia. Tomaremos morfina fiscal por algum tempo, não vamos sentir dor nenhuma. Então, vamos lá, o PLP é uma dipirona, né? Isso. Mas essa PEC é morfina na veia. Na veia. Agora, daqui a 6 meses, os estados vão se apresentar ao Tesouro, vão provar que tiveram perda de receita, vão provar que aquela perda foi naquele limite, e quando o Tesouro reconhecer, vão começar a bater na dívida, deixar de pagar a conta. Bom é se os governadores conseguissem uma ferramenta de efeito prévio. Deixe eu agora fazer um colchão para mim, eu vou deixar de pagar a minha dívida em 3%, por exemplo. Era aí um equilíbrio, mas não, o governo federal diz, você continua me pagando daqui a 6 meses, em função dessa nossa generosidade compartilhada. Se você teve prejuízo, eu vou te compensar. Mas daqui até chegar 8, 10 meses, o estado da Paraíba e a federação vai pagar um preço meio perigoso. Em resumo, Jurandir, o que acontece é o seguinte, enfiar o dedo na ferida, diminuir o ICMS é fundamental para a população. A gente precisava... Estamos fazendo uma espécie de reforma tributária do ICMS, pelo menos superficial, a fórceps, né? Forçada mesmo. Ok. Mas as consequências disso, eu conversei com um empresário em Campina, quando eu estive aí, eles estão com muito medo do que pode ocorrer, sabe? Dessa desorganização fiscal que pode ocorrer a partir dessas medidas, sabe? Porque eles sabem que por trás tem, de fato, a questão eleitoreira, né? Então, tem muito medo do que pode ocorrer. Como é que você avalia isso? Eu digo sem ser alarmista, sem causar terror para ninguém. Mas enquanto essa morfina está atuando, os estados vão aproveitar para botar botox, vão aproveitar para tirar rugas, inventando, criando uma inteligência do mal. Exemplo, o Simples Nacional. Nós estamos hoje na Paraíba cobrando ICMS de produto isento, só porque o contribuinte é Simples Nacional, sob a alegação de que quem é do Simples Nacional já tem um benefício, não poderia ter 2. Mas o Simples, ele dista de 2006 e ninguém nunca cobrou isso, de 2007. Ninguém nunca cobrou. Está-se hoje criando situação, botando botox ali e acolá, para que a moça ICMS fique menos feia. É esse o que nos assusta, que os estados brasileiros arrumem ferramentas mecânicas, oportunidades, casuísmos para gerar mais obrigação em nome do ICMS. Está na moda, meu querido amigo, está na moda obrigação acessória. Para quem não sabe, a obrigação acessória é a obrigação de atender aos fiscos do país pela prestação da informação. Enquanto a obrigação principal é pagar tributo, a obrigação acessória é informá-la. Pois bem, hoje o fisco está arrecadando muito pela informação precária da obrigação acessória. Exemplo, se você sair com a mercadoria sua no carro, com nota fiscal, mas se você não tiver, além da nota fiscal, um manifesto da nota fiscal, um documento relativo ao transporte, isso lhe dá uma multa de mais de R$2.000. Se você apresenta um documento na FD, Escrituração Fiscal Digital, com qualquer falha, dá multa de R$10.000. Se você construtor, esse nosso podcast vai prestar um serviço agora à turma da construção civil. Se você, construtor,
adquirir mercadoria em São Paulo com nota fiscal, mas se você não tiver um credenciamento aqui no estado, o imposto vem todo direitinho na nota. Aqui você entrar, se você não tiver o credenciamento como optante de regime especial, você vai pagar em torno de 30% do valor da mercadoria, ou confisco. Então, resumindo a sua preocupação, e a preocupação de muita gente, de quem contribui, de quem está suando a camisa na atividade mercantil e industrial, é o Estado criar ferramentas para fazer nascer dinheiro em situações que antes eram situações inimagináveis. Eu estou nessa prática, nunca imaginei, por exemplo, que uma empresa média pudesse ser autuada com 3 milhões de reais porque tivesse informado mal o seu estoque. E eu estou vendo o caso desse aqui. E ao pé da letra, essa situação é legal, porque é um percentual que se cobra no valor do estoque. Como o cara informou com erro, vai pagar aquele percentual. Um percentual que eu chamo de não civilizado, e esse nome aí não é inventividade minha. Foi o ministro Joaquim Barbosa, enquanto ministro, um dia julgou uma multa administrativa semelhante da Eletrobras de 80 milhões, ele reduziu para 12 e disse, essa multa não é civilizada. Então, esse Estado brasileiro e esses Estados-membros não deviam apelar para a selvageria para formar mais receitas em função dessa reforma vertical que você disse. Jurandir, a gente vai ficar por aqui. É só um episódio esse, viu, sobre ICMS. Eu não tenho dúvida que ficaram alguns pontos para se fechar, nosso tempo está acabando, mas eu vou, desde já te convido para um novo podcast em breve, quando a gente tiver, de fato, nos próximos dias. Acho que a gente vai ter novidades aí sobre a PEC dos biocombustíveis, né? A gente vai ter novidades sobre a configuração desse PLP e também da PEC, que zera a alíquota do diesel e do gás de cozinha, e a gente vai voltar para esse papo. Eu desde já faço esse convite e agradeço demais por estar aqui com a gente no Papo Político, que está no site da CBN, no site do Jornal da Paraíba, nas principais plataformas de áudio. A última palavra é a sua. Pois não, Laerte, eu aceito o convite, até porque ele me honra. Estou aqui para colaborar e também aprender com você. Espero que você, brevemente, faça série na TV, como você tem feito. Eu gosto muito do seu trabalho, quando você faz reportagem em série, que você exaure o seu tema. Né? E a gente... fico muito feliz. Um dia espero que você caminhe com o ICMS também. Um abraço, querido. Vou fazer isso. Muito obrigado, pessoal. Compartilha, curte, manda para o amigo para a gente poder distribuir nosso conhecimento, o nosso aprendizado, né? Valeu, tchau, tchau. Um abraço. Obrigado, Jurandir. Um abraço, hein? Até mais.